Oi, gente, tudo bem? Hoje eu trouxe para vocês duas confecções de brinquedo para a gente se divertir e explorar bastante. A primeira é telescópio com CD e cone de papel toalha ou alumínio. E a segunda, a gente vai fazer uma lanterna caseira, isso mesmo. A gente vai usar também cone de papel alumínio, vai usar um LED, uma luzinha. E vamos usar uma bateria, tá bom? E essas duas vivências têm como objetivo em desenvolver, em estimular o desenvolvimento das habilidades manuais através da confecção de brinquedos, despertando a curiosidade, a criação, a observação das imagens através do telescópio e o desenvolvimento na descoberta das luzes e seus movimentos com a nossa lanterna caseira. Agora, a câmera vai mostrar para vocês os materiais que a gente vai usar. Ah, então, para as duas vivências, eu vou usar dois cones de papel alumínio ou papel guardanapo. Tá? Dois cones. Aí eu vou usar CDs. Peguei alguns CDs, mas para essa vivência a gente vai precisar só de um. Vou usar fita adesiva. E aqui é um LED, ó. Professora, o que é um LED? Um LED normalmente você pode comprar ele, que é essa luzinha que vem com esse fiozinho, ou você pode tirar ele de algum brinquedo que não esteja mais funcionando. Foi o que eu fiz. Eu peguei um brinquedo dos meus filhos que não estava mais funcionando, tirei. Mas se você não conseguir a LED, professora, eu não sei onde tem essa LED. Você pode fazer com a luz do celular. Peguei o celular aqui. Aí o celular não tem uma lanterna, ó. Seja a lanterna. Então, vai dar o mesmo efeito. A diferença é que a gente vai ter a LED e o outro a gente vai ter o celular. Com a LED, a minha brincadeira vai possibilitar eu ficar mais tempo brincando. Por quê? Porque eu vou pegar esse negócio aqui e vou montar no cone de papel. E com o celular, às vezes a mamãe vai querer o celular ou o papai, então a gente não vai conseguir ficar utilizando o celular deles o tempo todo, tá bom? Mas você vai fazer do jeito que você achar melhor aí na sua casa. A câmera vai continuar pegando as minhas mãos e vocês vão ouvir minha voz. Eu vou montar assim. A gente vai começar pelo telescópio. No cone do telescópio, a gente vai precisar fazer um corte aqui, ó. Lá na ponta, quase na ponta, ó, mais ou menos 3 dedos de diferença, a gente vai fazer um corte. Depois que eu fizer esse corte, eu vou pegar o CD e vou encaixar. Vou encaixar. Terminei de encaixar, o nosso telescópio está pronto. Aí, eu posso trocar as lentes do meu telescópio. Quero essa, uso essa. Essas daqui são diferentes. Uma é azul e a outra é branca, né? Coloco essa. E como que eu vou brincar com o meu telescópio? A câmera vai mostrar agora eu brincando com o telescópio. É assim, ó. Eu vou brincar. E esse CD aqui, ele possibilita que a luz reflita aqui e eu consigo ver uma luz diferente aqui dentro. No final da confecção dos brinquedos, eu vou gravar lá dentro e deixar para vocês ver como que é. Porque a imagem que eu tô vendo aqui, eu tenho certeza que vai ser a imagem que vocês vão ver na casa de vocês. E aí você pode, ó, girar a lente do seu telescópio. Você pode girar a lente do seu telescópio. Você pode girar a lente do seu telescópio. E observar várias coisas. Vocês podem observar lá fora, através da janela. Eu vou me levantar, vou dar uma olhada lá na janela. Oi, gente! Eu tô vendo meus vizinhos com meu telescópio. E aí eu consigo rodar minha lente para tentar aproximar a imagem. Olha que legal! Daqui eu tô vendo o campo, lá no fundo. Aí eu tô vendo aqui uma casa que tem umas roupas estendidas. Nossa! E lá atrás eu tô vendo um monte de árvore.
Vou pedir para a câmera vir aqui, ó, para ela enxergar o que eu tô enxergando aqui, ó. Olha que legal. Olha ali, ó, a gente tá conseguindo ver as roupas da minha vizinha. Aí lá do outro lado, eu vou virar aqui, a gente tá vendo as árvores. E lá no fundo, ó, o campo. Tá vendo o campo lá no fundo? Olha que bacana, gente. Super legal esse telescópio para me desvendar vários lugares. Agora a gente vai lá na confecção da nossa lanterna. Vamos lá? Agora a gente vai fazer a nossa lanterna caseira. No nosso cone, você vai fazer um buraco no nosso cone. Mais ou menos também 3 dedos. Aí a gente vai pegar o nosso LED e vai colocar nesse buraco. Para fazer esse buraco, eu preciso da ajuda da minha mãe, do meu pai, de um responsável. Tanto desse brinquedo, quanto do outro. Terminei de fazer isso, eu vou pegar os fiozinhos que tá para fora. Vou mostrar bem na câmera. Ó, os fiozinhos que tá para fora. E vou colocar esses fiozinhos na minha bateria. Minha pia. Aí você vai fazer o teste para ver se acende, ó. Fica de olho aqui, ó. É aqui que vai acender. Aí eu vou colocar pra ver se acende. Acendeu! Então eu já percebi que acende. O que que eu vou fazer? Vou pegar um pedaço da fita. E vou fixar o pedaço de fio na bateria. Deixa pra câmera vir aqui em cima mostrar. Ó. Eu vou pegar aqui, vou enrolar e pego a fita e coloco por cima para segurar. A mesma coisa eu vou fazer com esse aqui, ó, que aí vai possibilitar que o LED acenda. O meu LED, ele fica piscando, porque o brinquedinho que eu tinha aqui em casa, ele ficava piscando. Então, eu não tenho aquele LED que fica todo só branco. Pronto. Terminei de fazer isso com as duas. O que que eu vou fazer? Eu vou pegar e vou pegar um outro pedaço de fita. Vou colocar aqui, tirar a fita primeiro. Colocar a minha bateria aqui em cima, vou pegar um pedaço de fita e fixar. Ó, apagou. Por que será que apagou, professora? Ah, apagou porque soltou aqui. Vou ter que fixar direito, tá? Aí vou pegar outro pedaço de fita. Olha aqui, gente, ó, tá bacana. Ficou. Aí, o que que eu posso fazer? Eu posso colocar ela na frente, né? Tá. Olha que bacana. Gente, ó, peguei um lençol. Entrar aqui embaixo e mostrar para vocês as luzes. Olha a imagem da minha mãe. Que legal. Mostrar o meu rosto. Gente, olha que legal. Olha. E eu também vou mostrar para vocês a lanterna feita com o celular, para ver que funciona também. Calma aí. Ó, gente, como eu falei para vocês, dá para fazer também com o cone e o celular. A gente vai fazer assim, ó. Só que eu não vou poder passar fita no celular, porque pode estragar. Mas você pode brincar assim. Olha que bacana. Vou
colocar o lençol pra gente fazer o mesmo teste que a gente fez com a outra lanterna. Olha, a gente consegue ver, tem também, olha só lá, a lanterna. Vou pedir pra câmera entrar aqui e mostrar, ó, lá na minha mão, ó. Olha aqui. Também funciona. E com a lanterna feita com a bateria e o LED, que também funciona. Agora eu vou colocar aqui na mesa nossos dois brinquedos. Pode brincar de noite, de dia, com o lençol por cima, igual eu fiz. Pode brincar com a lanterna feita no celular. Bacana, e também funciona. E com o nosso telescópio, para a gente poder, ó, ver ao infinito e além. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Tchau, tchau.